Aí galera, Saveiro G6 1.6 vibrando na retomada e estralando quando se arranca, deslizando estourada. Quando se arranca ela estrala e o motor trabalha pro lado. E quando vai andar com ela fica vibrando na retomada. Deslizante fudido. É isso aí galera, mais uma dica aí. Tava procurando no YouTube aí, não tinha ninguém falando sobre isso. Mas aí tem mais um videozinho aí de aprendizado aí. Valeu. A gente acha que é só com trizeta, né? Que é o mais comum. A deslizante Volkswagen também acontece. Beleza? Falou.